festa do futebol do interior, aqui na Arena de Cachoeira. Com certeza, esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com alegria. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, Cinta de Esperança. Calções azuis, seleção de Cachoeira. Calções brancos, seleção de Fora Sul.